Fala galera, agora nós um vídeo aqui, ó. No canal, agora tô mexendo com o celular, que tô falando aqui hoje em casa. E nem outro amigo meu que vai me trollar de boa pela vez. Só que o vídeo não foi postado, senão ia dar merda pra mim. Tá, então vou aqui. Meu nome vai ser... Ah, reencaixa mesmo. Tá. Eu quero ir no primeiro mapa. Já começaram a rodada. Pronto. Entramos nesse. Ah, aqui desceu o oceano. O de vermelho. Reto. Assim. Vamos tentar pessoas, gente. Eu volto com vocês logo então. Eu tive que trocar de serve. E também não tinha entrado muita gente naquele. Tá. Então, ó, agora vai começar. Vamos que vamos. Aí sim, eu sabia. Beleza. Já começado, já vamos começar em algumas coisas, tipo... Que isso? O que o cara fez? Merda, já voltei nele. Até que enfim, ninguém foi isso e tal. Ah, bane nós da sala, oxi, sacanagem. A gente quica ele do jogo. A gente quica ele. A gente quica o Pará. A gente quica ele, se ele fazer isso. A gente quica. Meu Deus! Ganhamos!
ganhou. Ele vai quicar nós da sala. Fraguinho, mano. Só porque voltamos nele, ele quicou nós da sala. Sacanagem, mano. Esse é o tal do cara medroso. Do medroso, esse é um pouco medroso. Pronto, 6 jogadores. Chegou 9. Chegou 10. Não deu. Deixa eu ver se eu saí com o quê. Aí sim, mano. Caraca, mano, deixaram a visão aumentada, Zé. Ah, sacanagem, pô. Tá. Visão aumentada é foda, hein. Isso, mano. Então, é isso, rapaziada. Obrigado por ter assistido o meu vídeo. E fui.